Bom, meu nome é Isadora Lins França, sou professora do Departamento de Antropologia aqui do IFISH, da Unicamp. Eu agradeço imensamente ao professor Ronaldo pelo convite a participar desse fórum. A importância do debate já foi ressaltada na mesa hoje de amanhã e na abertura, né? Eu volto a reforçar a importância do fórum. Nós tivemos já uma primeira mesa excelente de manhã e agora damos seguimento ao debate com a mesa entre liberdade e intolerância religiosas. Bom, a mesa, mais uma vez, traz a importante contribuição que a antropologia e a sociologia têm dado ao debate no Brasil, tanto no que diz respeito à produção do conhecimento na universidade, como também, especialmente, no âmbito do debate público. O professor Antônio Carlos estava falando aqui na abertura como representante da ABA, que tem se posicionado muito frequentemente a esse respeito, por exemplo, né, a ABA, Associação Brasileira de Antropologia. Essa contribuição das ciências sociais brasileiras tem se destacado no sentido de pluralizar o debate, apontando para diversos aspectos relacionados ao universo religioso brasileiro na sua multiplicidade, oferecendo tradicionalmente um olhar sobre as religiões de matriz africana ou afro-brasileiras, inclusive de modo a valorizar o lugar dessas religiões na sociedade brasileira. As ciências sociais, mais recentemente, têm se voltado também com força à compreensão das religiões de caráter neopentecostal, de modo a oferecer possibilidades de entendimento sobre as transformações recentes no campo religioso no Brasil. Trata-se, além disso, de uma produção que também aponta para debates mais amplos nas fricções produzidas entre diferentes atores religiosos e entre atores religiosos e não religiosos nesse contexto. Algumas questões que se colocam, então, com força para o debate, tal como se apresenta no atual contexto, dizem respeito às fronteiras entre liberdade e intolerância religiosas no Brasil, ou seja, como se produzem de forma complexa fronteiras e fricções entre liberdade e intolerâncias religiosas no Brasil hoje, ou, por exemplo, de que maneira diferentes atores sociais são interpelados por essas tensões, pensando, por exemplo, nas demandas dos direitos por direitos sexuais e reprodutivos frente ao Estado brasileiro, ou então, como as transformações recentes no quadro brasileiro produzem impacto nesse universo religioso, pensando, por exemplo, nas religiões de matriz africana. Essas são algumas das questões colocadas para a gente aqui hoje. De modo a pensar sobre essas e outras questões, e espero que também a contemplar alguns dos questionamentos que foram surgidos na mesa anterior e que a gente pode seguir debatendo e discutindo no dia de hoje, eu gostaria, então, de convidar para compor a mesa os professores Wagner Gonçalves, do Departamento de Antropologia da Universidade de São Paulo, o professor Wagner Gonçalves, tem desenvolvido, então, pesquisas concernentes às populações afro-brasileiras, enfocando religiosidades, artes afro-brasileiras e representação etnográfica e relações entre religião e cultura brasileira. É coordenador do CERN, Centro de Estudos de Religiosidades Contemporâneas e das Culturas Negras, na FEFELESC e USP. Gostaria de pedir ao professor Wagner Gonçalves, que apresente a sua contribuição, e aí a gente vai seguindo. Obrigada. Eu queria agradecer primeiramente o convite para estar aqui, agradecer a organização do evento, ao Penses, ao Ronaldo, enfim, à Unicamp, e parabenizar a iniciativa, né? E dizer que, para mim, é uma grande alegria poder falar um pouco sobre esse tema, embora eu vá falar, talvez, um pouco destoando de uma análise maior de conjuntura, porque os temas da laicidade, enfim, da relação Estado e religião, não são temas da minha área de especialização. Então, eu me especializei muito mais no estudo das religiões afro-brasileiras, né? Obviamente, com alguns diálogos em relação à cultura nacional. Essa, inclusive, é uma pesquisa que eu venho fazendo já há algum tempo, né?
as contribuições das heranças africanas para a construção dessas narrativas e nacionalidade. E a questão da intolerância, ela entra na minha, vamos dizer, no meu interesse, né? É, exatamente por ser uma pessoa relacionada ao candomblé e estar cotidianamente vendo esses ataques, então isso me levou a essa temática. E, inclusive, me levou a organizar um livro, que é esse livro aqui, chamado Intolerância Religiosa, no qual existe uma grande colaboração de vários autores, inclusive do Emerson, do Ronaldo, enfim, de muitos outros aqui, para refletir um pouco sobre esses impactos do neopentecostalismo nas religiões afro-brasileiras. Né? Eu, então, vou falar basicamente sobre um artigo meu que está aqui. Na verdade, eu fiz um prefácio narrando os últimos 20 anos desses ataques, a partir de trabalhos de outros pesquisadores e trabalhos e de relatos de ataques existentes nas mídias. E fiz uma análise, uma tentativa de análise da mecânica desse ataque. Então, assim, o que eu vou falar, apresentar para vocês, é muito mais o cotidiano deste ataque, como que ele se dá no dia a dia, né, da população e quais são as formas possíveis de interpretação disso. Tá? Antes disso, eu só queria fazer um desvio, um atalho, porque como que a primeira mesa me provocou algumas questões, eu queria minimamente refletir rapidamente sobre isso. Esta foto é uma foto que mostra, não sei se dá para ver claramente, mas a gente tem aqui, isso daqui é uma delegacia de polícia. Tá? Isso daqui foi, nos anos 30, houve uma missão de pesquisa chamada Missão de Pesquisa Folclórica do Mário de Andrade, que tinha por objetivo percorrer o Brasil Nordeste e recolher aquilo que seria expressões culturais brasileiras. Né? O curioso é que, para fazer isso, essa missão de pesquisa tinha que levar uma carta da polícia. Por quê? Porque para filmar, fotografar, enfim, essas manifestações, entre as quais estava o candomblé, era preciso uma ordem policial. Durante essa missão, houve então a necessidade de se comprar material etnográfico. Então, esse material que está aqui são tambores, atabaques de terreiros de candomblé. Né? Esse material que está aqui são quartinhas ou assentamentos de orixás. Né? Para quem pratica a religião e conhece a religião, vejo que tem membros da comunidade, ele já sabe que isso seria a própria divindade consagrada em objetos materiais. Comparando mal comparando, seria uma hóstia consagrada. Né? Então, vejam, a tremenda violência simbólica e física que foi, nesse período dos anos 30, a invasão de terreiros, o recolhimento desses materiais, porque isso aí virava prova de crime contra os praticantes das religiões afro-brasileiras. Isso nós estamos falando nos anos 30, num estado laico. Então, a questão que me fez fazer esse atalho foi pensar que a laicidade e a própria definição de Estado é um processo, como foi dito muito bem aqui. Então, a própria definição, por exemplo, o Estado pode ser laico, mas em qual instância do Estado? Né? Aqui a gente já tinha um Estado laico, que é um Estado republicano. Porém, o ataque às religiões afro-brasileiras se dava pela legislação que não permitia que pelo Código Penal, que não permitia que esse culto se desenvolvia. Então, quer dizer, isso talvez para a gente começar a pensar que tipo de Estado a gente está falando, que tipo de laicidade a gente está falando. Né? Aí eu volto para o tema que eu queria tratar. Bom, basicamente, esse artigo, esse material, ele vai focar o ataque neopentecostal. Eu havia pensado uma definição do pentecostalismo, neopentecostalismo, mas eu acho que, por uma questão de tempo, não vai ser possível. Mas a gente localiza, sobretudo quem mais pesquisou esse campo, que esses ataques, eles
eles se iniciam a partir dos anos 70 numa vertente do pentecostalismo chamada neopentecostalismo. Basicamente, três grandes igrejas, né, lideram esse ataque, que é a Igreja Pentecostal de Nova Vida, fundada pelo pastor McAllister, e duas pessoas que saem dessa igreja, que é o atual bispo de Macedo, e depois que funda a Igreja Universal do Reino de Deus, e depois o R.E.X. Soares, que funda a Igreja Internacional da Graça de Deus. Qual é, basicamente, o centro dessa disputa? É a ideia que o mundo ele está cheio de malefícios, doença, morte, desagregação familiar, enfim, e tudo isso é causado pela presença do demônio na Terra. E quem é esse demônio? Esse demônio geralmente são divindades de outras religiosidades. Então, no fundo, a gente tem o que aí? A gente tem uma luta do bem contra o mal, né? Mas esse mal, é preciso que seja definido, ele é um mal definido a partir de uma ideia maniqueísta. Ou seja, só existe o mal se existe o bem. Aqui eu me remeto a uma tela do Luto, chamado Arcanjo Miguel e a Queda de Lúcifer, em que ele mostra que Lúcifer e São Miguel, o Arcanjo Miguel, na verdade são seres da mesma natureza. Se a gente inverte a tela, a gente vai ver que o bem só existe em relação ao mal. O bem, na verdade, é uma mão que se estende, enquanto o mal é outra que recua, né? Então, a ideia desse mal maligno que vai haver uma construção, né, do demônio como um ser das trevas, como um ser associado a uma animalidade, é uma ideia que percorre toda a construção cristã, né? Todo o imaginário cristão. E como que isso se dá, ou se deu, né, nas igrejas evangélicas, sobretudo nas neopentecostais? Eu digo que o ataque ele não é feito de uma forma pública no início. Ele começa num processo, né? Esse processo, por isso que eu fiz uma certa classificação mecânica de etapas desse processo, né? Então, a primeira etapa são os ataques feitos no âmbito do púlpito da própria igreja. O que a gente pode dizer aí que não seria ainda, né, um ataque que feriria, vamos dizer, a chamada liberdade religiosa. Por quê? Porque, obviamente, cada pastor ou cada sacerdote, dentro do âmbito da sua igreja, vai expressar valores que acredita. Então, por exemplo, aqui é um caso de um desencapetamento total, né? Quer dizer, a igreja anuncia que no seu interior haverá uma liturgia baseada em orações contra macumba, bruxaria, feitiçaria, saravá, reza de São Cipriano, e aí diz, venha receber o banho do alívio e arruda e alecrim, né? Ou seja, a ideia é que para dentro dessa igreja, então, haverá um processo de desencapetamento. Aqui é um outro exemplo em que a gente vê duas formas, uma forma padrão, vamos dizer, de como que esse desencapetamento é feito através de sessões de exorcismos. Então, neste momento, o sacerdote, o pastor, ele chama para que se manifestem os espíritos que estariam fazendo mal à pessoa, e geralmente esses espíritos eles se apresentam na forma de divindades afro-brasileiras, sobretudo do Exu e da Pombagira. Bom, seria um longo atalho se a gente fosse explicar aqui o que é a figura de Exu, o que é a figura de Pombagira, mas só para ser bem rápido, são figuras da mediação, né? O Exu vai ser demonizado na religião afro-brasileira por conta de um processo de identificação do mal, né, no Exu. E eu sempre digo que o contrário também se dá. Por quê? Porque o Exu ele também exuziza o demônio na medida que o demônio é o mal absoluto. E se a gente vai num terreiro de candomblé, ou sobretudo de umbanda, a gente vai ver que aquele Exu que está lá, ele está praticando, inclusive, ações benéficas, né? Então, essa ideia de que o Exu é o mal absoluto é uma leitura cristã sobre
vamos dizer, as tradições religiosas de uma outra, comunidade que não se pauta pela ideia de bem e mal. De qualquer forma, esse Exu e essa Pombagira se apresenta, assume essa figura que vocês estão vendo ali, e aí, então, Carbo passou a fazer o exorcismo. Então, no momento em que isso está se dando no interior da igreja, a gente pode dizer que é uma prática de intolerância religiosa, mas feita dentro do âmbito privado. Ocorre que essas práticas elas vão saindo do âmbito da igreja e adquirindo cada vez mais o espaço público, chegando ao ponto de ter agressões físicas contra terreiros. Aqui a gente tem um caso do Centro Espírita Cruz de Oxalá, no Rio de Janeiro, em que jovens entraram nesse centro e destruíram as imagens, né? Uma outra forma de ataque é da conversão de sacerdotes afro-brasileiros ao sistema neopentecostal e a consequente desconstrução desses terreiros. Aqui é um caso de um pastor, né, que convence uma mãe de santo, se converte uma mãe de santo, os objetos do terreiro são colocados num caminhão e depois eles são destruídos e jogado fogo. Né? Aqui a gente tem um outro caso que foi até comentado recentemente, que é de uma adepta da religião que foi agredida, né, quando a sua foto saiu, ela em transe, como a gente vê ali, então ela foi agredida. Ou seja, há agressões ao terreiro ou às pessoas que estão portando qualquer tipo de sinal de acrítico, vamos dizer assim, das religiões afro-brasileiras. O terceiro nível desse ataque, ele se dá aos monumentos públicos relativos às religiões afro-brasileiras. Então, estátuas de Iemanjá nas praias, estátuas de Oxum à beira dos rios, símbolos, por exemplo, no livro eu conto vários casos que uma imagem de Ogum numa escola foi retirada porque o professorado evangélico dizia que não podia ter essa imagem, enfim. Então, curioso que talvez a cruz cristã não causasse essa mobilização. Então, esses ataques no espaço público, eles vão se dando a partir da ideia de que aquilo não pode estar no espaço público. Depois a gente pode até questionar em relação a essa questão da laicidade, né? O quarto nível seriam ataques às heranças africanas no Brasil, independente de ter uma relação direta com ou não com a religião. Então, por exemplo, um estabelecimento comercial que tem um nome referente a orixás pode ser atacado por isso. Nesse momento, a gente identifica dois tipos de possibilidade. Ou é o ataque pela negação, ou é o ataque com a incorporação. Ou seja, símbolos da herança africana podem ser absorvidos dentro do campo neopentecostal e transformados, como a capoeira de Cristo, ou a capoeira evangélica, que é uma prática na qual os elementos simbólicos associados às religiões afro, elas são retiradas. Ou então o acarajé do Senhor, ou o bolinho de Jesus, que é o acarajé feito sem o azeite de dendê, porque o dendê está associado a Exu. Então, é um bolinho feito, muitas vezes, por mulheres evangélicas, né? E que ele, então, não estaria associado a uma comida de Inhansã. Ou, então, a própria prática de ritmos, né? Que estão associados às religiões afro-brasileiras, como o samba. Então, muitas vezes, há casos de ONGs que têm que fechar porque evangélicos acusam essas ONGs de estar com seus tambores invocando o demônio. Um quinto nível, que aí a gente já tem realmente uma relação com a esfera pública muito intenso, que foi inclusive debatido aqui na mesa anterior, é a articulação entre políticos evangélicos, associações protetoras de animais e ambientalistas no ataque às religiões afro-brasileiras. Essas associações têm sido, eu acho, o ponto máximo desses ataques no espaço público, porque aí essas associações estão mobilizando, de fato, uma narrativa moral, né? Aquilo que o Ronaldo mencionou, não se trata apenas
de dizer como que um evangélico deve ser moralmente, mas se trata de dizer como que uma sociedade tem que se comportar a partir dessa visão de mundo, né? E aí a gente tem, então, vários casos, né, em que há, por exemplo, tentativas de proibição de sacrifícios de animais, enfim, projetos de leis contra o uso de tabaco dentro dos terreiros, né? Quando a gente sabe que faz prática das entidades, certas entidades, de fumarem, coisas assim. Então, esse aspecto acho que foi bem debatido na primeira mesa, então acho que ficou claro como que essa estratégia se dá. Um sexto nível, que eu acho que é importante, é mostrar que existe também por parte dos terreiros, das comunidades afro-brasileiras, uma reação a esses ataques, né? Ou seja, através de processos judiciais, através de organizações e entidades. Aqui eu cito algumas, só a título de exemplo, né? Como o caso da mãe Gilda, em Salvador, foi uma mãe de santo que morreu vitimada de perseguição religiosa. A Igreja Universal teve que pagar uma indenização à família de mãe Gilda, e o dia da morte dela se tornou o Dia Nacional de Combate à Intolerância Religiosa. Aqui também tem um caso bastante importante que está em andamento atualmente, que é uma ação impetrada pela Intecab e pelo CERT contra a Rede Record, e obteve o direito de resposta na televisão. Então, em breve, haverá um programa, né, que será exibido na televisão com o direito de resposta aos ataques da Universal contra as religiões afro-brasileiras. Existem inúmeras organizações, como a Intecab, Guerreiros do Axé, Movimento Chega, enfim, várias associações que têm feito dando prosseguimento a um processo interessante, que é a organização dos terreiros de uma forma para além dos próprios terreiros, né? Enfim, há também manifestações, e, por fim, há aquilo que também foi comentado, o Emerson mencionou, inclusive, a questão de como que essas organizações, ou o próprio terreiro individualmente, busca, a partir do Estado, formas de proteção contra esses ataques. Então, o processo de tombamento, o processo de... Agora saiu o Plano Nacional dos Povos de Matriz Africana. Então, todos esses processos são formas que os terreiros buscam, por meio do Estado, a proteção que se acredita a obrigação do Estado em relação a essas comunidades, né? Eu tenho mais um minutinho? Então, só queria mostrar um pouco da semântica. Eu tentei mostrar uma certa mecânica desse processo, e eu queria mostrar um pouco uma certa semântica de como ele se dá. Porque muitas vezes a gente se pergunta, mas como no cotidiano é possível esse trânsito, né? Aquilo que a Magali estava falando da ideia da fronteira, né? E é muito interessante. Por quê? Porque esse trânsito se dá, o meu argumento no livro, é que eles estão trabalhando com linguagens muito próximas, né? Com formas de comunicação com o sagrado muito próximas. Que essa proximidade, obviamente, eu não estou dizendo que Candomblé e Igreja Universal ou Neopentecostal é igual, eu estou dizendo que existe uma relação estrutural neste processo que permite esse trânsito de um sistema para o outro. Como, por exemplo, nesse quadro. A gente tem, em geral, nos sistemas afro-brasileiros, o fiel que busca o pai de santo, que é o sacerdote, o babalorixá ou ialorixá. Esse ialorixá, esse sacerdote, vai mobilizar um conjunto de forças sagradas, mobilizando quem? Basicamente, Exu, né? É o Exu que carrega este pedido ao orixá, e é o orixá que faz com que o sistema circule, né? O famoso dar, receber, retribuir, como sistema de trocas. No caso do pastor, ele vai se colocar exatamente no lugar do pai de santo, ou seja, do babalorixá. Ele vai ser o agente intermediário, e é por isso que ele destitua desse lugar estrutural
o próprio sacerdote e o próprio Exu. Então, não é à toa que ele tem que subjugar o Exu, porque a partir daquele momento não haverá mais esse grande mediador. Ele se coloca, através, obviamente, do poder clamado, né, de Jesus, né, ele se torna esse mediador. Então, o que, que a gente percebe? A gente percebe uma certa continuidade. Aqui eu fiz um gráfico, que a gente tem um primeiro diálogo entre catolicismo e religiões afro-brasileiras. Esse diálogo constituiu uma tradição no Brasil, né, que muita gente chama de sincretismo, mas eu prefiro chamar de associação por equivalência, entre um conjunto de práticas e outro conjunto de práticas. Eu vou pegar Xangô, né? Quando a gente está falando de intolerância religiosa, Xangô é o orixá da justiça, então ele está associado ao fogo, né? Então, tradicionalmente, ele foi associado aos santos católicos juninos, então São João e São Pedro. Quando o neopentecostalismo chega, ele já encontra esse diálogo construído. Então, o que, que ele faz? Ele cria uma espécie que eu chamo de dobradiça simbólica, aquilo que abre e fecha o sistema, né, para que as pessoas possam transitar. Então, aqui no caso de Xangô, a gente encontra a fogueira santa de Israel. Não é à toa que a gente viu nas nossas imagens que o pastor queimava as coisas relativas ao terreiro. Então, isso permite o quê? Que a população, em geral, ela transite de um sistema para o outro de uma forma que, muitas vezes, apenas se troca o sinal. Então, aquela entidade, como Exu, que no candomblé ou na Umbanda fazia o bem, ela continua sendo cultuada nas igrejas universais, só que com o sinal invertido. Então, mais dois exemplos para eu concluir. Elementos que são usados nas religiões afro-brasileiras, como banho de descarrego. Então, continuam sendo usados nas religiões neopentecostais, o sabonete de descarrego, né, que é um sabonete que promove uma limpeza, mas aí existe um versículo no sabonete justificando que ele está sendo usado dentro do contexto religioso cristão e não afro-brasileiro. Né? Aliás, no livro do Edir Macedo, ele justifica isso. Ele diz que foi o demônio que teria roubado as coisas da Bíblia e levado para o terreiro, e agora trata-se de tirar do terreiro e levar para a Igreja Universal. Então, concluindo, a gente tem um sistema do candomblé, nas suas duas principais versões, que é o Angola e o Jejinagô, em que são cultuados certas entidades, como orixás, inquices, caboclos, erês, né? A Umbanda chega nesse sistema e ela constrói um processo evolutivo que vai dos Exus, né, colocados sempre à esquerda, para os chamados espíritos de luz, né? Se bem que uma parte da Umbanda, chamada Quimbanda, vai trabalhar geralmente com essas forças da esquerda. O catolicismo, por sua vez, ele se constitui a partir da Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, e um conjunto de mediadores como Maria, Santos e Anjos. Onde que entra o neopentecostalismo aí? Quando ele chega, esse sistema já está construído. Então, ele se coloca entre esses dois sistemas, entre o catolicismo e todas as religiões afro-brasileiras. E qual é, então, a forma como ele vai processar? Ele vai tentar o tempo todo destituir esses outros mediadores para se colocar como o único mediador possível. Ou seja, começa por Maria, Santos e Anjos. O chute da santa foi um caso típico, né? Então, ele vai eliminando lentamente todos esses mediadores, né, e ficando um debate entre o bem e o mal, como a gente viu no início, entre o Filho Jesus e o Exu, né? Então, ele faz o quê? Ele manda embora o Exu e o Exu volta. Ele manda embora o Exu e o Exu volta. Obrigado.